música nova do nosso CD, mais novo CD. Fica bem porque eu tô sentado, mano. Não! Tá bem assim? Vocês, né? A gente fica mais à vontade, como se estivesse na minha casa ou na casa de vocês. Vamos combinar um dia de eu ir cantar na casa de vocês, né? A música nova é mais ou menos assim, ó. É um pedido que eu acho que toda pessoa já pensou em pedir. Entra no meu quarto e tira essa roupa e vem fazer amor comigo toda madrugada. E entra no meu quarto e tira essa roupa e vem fazer amor comigo toda madrugada. Vai, meu mano, pra galera aprender junto com a gente, vai.